Esse aqui é o amigo, ó. Ó, o que foi que o dono dele veio, deixou aqui a carga de banana aqui, ó. Estão esperando um carro. E ele aqui pastorando. E ai de quem olhar para essas bananas. Que coisa mais linda. Tá vendo aqui o amigo? Tudo bem, meu lindo. Dá ensinamentos até para humanos. Olha para cá, olha. Menino. E que vou ter o pastorando aqui. Pastolo.